E fala galera, beleza? Eu vou mostrar uma miniatura da Fórmula 1 aqui, ó. Tem essa que eu mando pra vocês. Essa aqui, pessoal, ó. Olha o tamanho dela, nem cabe aqui na câmera, no celular, olha. Olha o tamanho dela, pessoal, ó. A rota dela. Aí, ó. Eu bingava muito com ele. Aí, ó, que tá. Passa aqui, ó. F886. Aí, ó, a traseira dele. É uma Ferrari, né? Fórmula 1. Aí, ó. É o tamanho. A Wine Mountain Car. Olha aqui embaixo. Foca aqui pra vocês, aí, ó. Patrocinador. O que tem aqui? Sei lá. Isso aqui. Isso aqui não é o filme da Ferrari, não, né? Olha. A frente dela, pessoal, ó. Ele tá meio sujo porque tava cortado na coleção. Pessoal, e depois fica no vídeo, vou mostrar o que ele faz. Que ele vazia, né? Oi. Você vê meio onda, né? Aqui em cima. Vou tirar aqui do pé. Aí, ó. Aqui em cima, ó. Olha o piloto, ó. Tem umas anteninhas, né, lá. A frente dela, pessoal, ó. Aí, ó. O cecinho dela aqui, ó. Esse detalhinho, ó. Aí, ó. Mostra aqui, aqui o... Vale, foca aqui pra vocês, ó. Aí, tá vendo isso aqui, pessoal, ó? É uma bandeira, tá que a bandeira da Itália, né? Acho que é a Ferrari. É uma marca italiana, junto com a Fiat, sei lá, né? Olha lá. Ferrari é uma marca italiana, parece. Vamos passar aqui, ó. Tem uns... Tentado tirar aqui, né, ó. Tem um... Isso aqui é o tanque? Sei lá. Olha que top aqui, ó. Parece que é a aço, ó. Aí, ó. Só não sei o que é escrito aqui no pneu, ó. Ele é gigantesco, pessoal. Olha que top. A tela dela, ó. Ah, pessoal, tem até o pilotinho lá, ó. Ó o piloto, isso tem aqui, né? Tem, ó. Tá, ó. Ele te ensina lá, olha aqui, ó, pessoal, ó. Olha. Agora, pessoal, eu vou mostrar nesse aqui, depois eu mostro debaixo dele. Aí eu tenho esse aqui, pessoal, de plástico, cor verde, olha. Tá cortado, tá furado aqui, tá estragado, ó. Aí, ó. Também legalzinho, ó. Olha, aí, ó. Atrás dela, acho que também é legalzinho, né? Atrás dela. Aí, ó. Aí, ó. Agora, eu vou mostrar dentro, em cima, debaixo, aliás, embaixo dela, ó. Olha os detalhes nela, ó. Parece que assim, de poço, céu, ó, FA Hans. Olha, Ronen. Lá em cima. Moto K2, tio.
Agora, pessoal, eu vou mostrar debaixo dela, ó. Ó, tem isso adesivo, ó. Aí, ó. Vou mostrar, tipo, tem isso aqui, ó. Olha. Aqui, para uma firma de lança, olha o tamanho dela, ó. Olha lá, ó. Agora, pessoal, o filme aqui embaixo, olha aqui, pessoal, embaixo dela, ó. Aqui legal, pessoal, ó. Aqui, ó. Parece que é fibra de carbono, né? Olha lá, ó. Estreitado, olha que tá. Parece ter dado no meu celular. Né, pessoal? Olha aqui, parece ter dado no meu celular, ó. Olha. Né? Ah, pessoal, se você quiser ver vídeo do teu celular, tá aqui esse celular, é o iPhone 5S. Ele tá funcionando normal, é bastante legal. Vai aqui no canal, tá bom, pessoal? Tá bastante legal o vídeo, olha. Ah, pessoal, eu vou falar um segredo dele, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem uma saída de alto-falante, né? Se eu tirar aqui, pessoal, ó. Tá com essa fibra, porque eu acho que o parafuso sumiu, né? Não, é que o parafuso ficou aqui, ó. Foca aqui pra vocês. Aí, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó. Aí, ó. E agora, pessoal, se eu tivesse as pilhas aqui, ó. Olha, olha, tá vendo? Eu acho que ele funciona ainda. Que pilha que é, né, pessoal? Eu acho que é pilha de relógio. Meu pai falou que é de relógio, ó. A molinha aqui, ó. Olha, ó. Tá vendo, ó? Olha. Se eu tivesse a pilha, eu testava, mas eu não tenho essa pilha. Aí eu achei assim dela, ó. Eu caí bem, tem há bastante tempo. Aí, ó. Ó. Foca aqui, ó. Tá desfocado. Ó. Gigantesco, né, pessoal? Ó. Agora, pessoal, eu vou mostrar agora só quando deu os carrinhos. Só vou arrumar aqui, ó. A bicicleta só quarto aqui no meu quarto, ó. Que eles ficam, né? Aqui fica as bicicletas mais caras aqui dentro. Passar aqui. Ó, tem até uma roda de Batman, do carro de Batman. Pneu de verdade, ó. Aí, ó. Olha aí. Viu, ó? Borracha, ó. Será que é de borracha? Olha aí. Ah, pessoal, tá vendo ali, ó? É de pneu, é pneu de borracha, viu? Saindo da rota, ó. Aí, ó. Viu? Ele sai da rota. E então aí passa aqui, tá difícil demais. Aí, ó. Tem uma Mario do Ben 10. Se quiser vídeo dele aqui, pessoal, de Mario do Ben 10, ó. Ele tem esse e troca os personagens. Comenta aqui no... Aqui embaixo que ver. E aqui, pessoal, é a minhas coleção. Tem... Ali tem sonzinho, né? De Camaro, Fusca. Aqui eu tenho uma Evo que tá tendo. Tá por aqui. Tá até lá pro fundo. Tem carrinho de controle moto, Kung Fu Panda, moto, um Jeep. A moto é assim do Jeep, não sei porquê. Aí, ó. Olha que top, ó. E aqui, pessoal, ficou aqui só os carrinhos, ó. A Ferrari do Fórmula 1, ó. Aqui, essa ficou no lugar dela, ó. Aí, ó. O verde tá aqui, Fórmula 1 verde. E a Ferrari vermelha tá aqui, ó. Agora eu vou sair daqui e mostrar de longe, ó. Mostra de longe só pra finalizar o vídeo. Aí, pessoal, aí, ó. Aí. Arrumar aqui de reto. Depois você arruma. Hein, pessoal, como ficou, ó. Aí, ó. Aí tá ali, pessoal, ó. A Ferrari Fórmula 1 vermelha, né? De qual piloto que é, né? E o verde tá ali, o Fórmula 1 verde. Carrinho de corrida, né, pessoal?
Então, pessoal, se você gostou do vídeo, você vai deixar no like, inscreva-se. Se vai deixar no like, inscreva-se aqui no canal, comente, compartilhe o vídeo. Tá bom, pessoal? Amanhã, aqui na minha miniatura, aí está ali, tá olhando pra ver, ó. Olha lá. Tá bom, pessoal? Tchau, pessoal. Fui.